Total Con. Total Con. Sub-Zero. Sua morte é necessária. Round 1. Fight! Seu sacrifício me honra. Round 2. Fight! De joelhos! Fatality. Sua alma queima. Total Con wins. Traidor. Meu reino ofusca o seu. Sua cabeça vai enfeitar o meu trono. Round 1. Fight! De joelhos! De joelhos! A morte vem para todos. Round 2. Fight! Sua alma queima. Total Con wins. Imperador. Só fale quando eu permitir. Não acredito que disse isso. Round 1. Fight! De joelhos! De joelhos! Ah!
morte vem pra todos. Round 2. Fight! De joelhos! Kotal Kahn wins. Fatality. Você roubou o trono da Exoterra. Você prefere Melina? Eu prefiro a justiça. Round 1. Fight! De joelhos! De joelhos! A morte vem para todos. Round 2. Fight! De Final round, fight! De joelhos! Finish him! Kotal Kahn wins. Fatality. Kotal Kahn! Você atacaria seu imperador? A colmeia precisa de alimento. Round 1. Fight! De joelhos! De joelhos! De joelhos. Round 2. Fight! Oh!
joelhos. Kotal Kahn. Você veio acertar as contas? Você desrespeitou minha filha. Round 1. Fight! De joelhos! A morte vem pra todos. Round 2. Fight! De joelhos! Gotcha! Tem mais de onde veio esse? Final round, fight! De joelhos! Você zomba de mim? Personificação é traição. Julgamento por combate. Round 1. Fight! Round 2. Fight! De joelhos! De joelhos!
joelhos. Seu sacrifício me honra. Kotal Kahn wins. Flawless victory. Kotal Kahn. Senhor Takahashi. Esta audiência vai ficar violenta. Round 1. Fight! Seu sacrifício me honra. Round 2. Fight! De joelhos! Você atacaria seu imperador? Eu não sirvo a imperadores. Round 1. Fight! De joelhos! Seu sacrifício me honra. Round 2. Fight! De joelhos! Kotal Kahn. O fim de tudo que existe.
Poupe os reinos, falso deus. Round 1. Fight! De joelhos! Seu sacrifício de honra. Round 2. Fight! De joelhos! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round, fight! De joelhos! Kotal Kahn retornou à Exoterra decidido a reconstruir suas forças. Mas Raiden o derrotou com um ataque surpresa e conquistou o domínio da Exoterra. Desesperado, um imperador pediu a ajuda dos deuses ancestrais para preservar sua soberania. Eles concederam seu desejo, invocando a competição mais sagrada de todas. Assim, uma vez a cada década, Kotal Kahn precisa recrutar seus maiores defensores para enfrentar os desafiantes de Raiden no mortal combate.